Homem caiu em um canal do córrego do Figueirinha, na Avenida do Canal, no bairro Altinópolis, aí. Ó, pra você ver. Isso foi aqui em Valadares, olha lá. É. De acordo com as informações, a vítima de 55 anos transitava em uma bicicleta pela Avenida Vertente. Vertente é o Tinopão ali, né? Que dá acesso ao Planalto, né? É. Em uma descida sentido a Avenida do Canal, a bicicleta apresentou problemas no freio. Viu o que eu falei lá da manutenção? Tem a ver com o carro, mas não interessa o veículo, né? Até quem tem avião tem que dar manutenção no avião. O homem perdeu o controle da direção e caiu dentro do córrego do Figueirinha. É, o corpo de bombeiros foi de imediato, né? Assim, deslocamento rápido, né? Socorreram a vítima que apresentava um corte na testa. Ela cai de cara, né? Contudo, estava consciente e orientado. Foi o que informou o bombeiro, né? Eles perguntam, como é que é seu nome? Você está onde? O que aconteceu? O homem foi resgatado e socorrido ao hospital municipal. Normalmente o hospital não informa o estado de saúde da pessoa, né? A não ser para a família, né? A gente torce para que ele esteja bem. Pela vestimenta, provavelmente estava a caminho do trabalho, né? Provavelmente, né? E a pessoa cai de uma altura de 3 metros. É daqui para ali, gente. O acidente não pode. Nossa, Deus. Meu Pai eterno.